A Tecnosul, empresa especializada em sistema de telecomunicação rural há mais de 10 anos no mercado, lhe apresenta o Tec 13, aparelho junto ao nosso aplicativo Tecnosul PTT, que permite comunicação de celulares com rádios VHF. Uma tecnologia desenvolvida por nós, sendo a pioneira no Brasil a lhe oferecer um sistema com segurança e qualidade, para maior agilidade e produtividade em sua fazenda. Contamos com uma equipe altamente capacitada para desenvolvimento e suporte técnico. Ligue e conheça nosso sistema. 77-3628-3119. 77-99979-9500.